Olá. Eu sou o Leonardo. Mais um vídeo. Hoje é Cyber Monday. São 10 horas da manhã, se você tá vendo esse vídeo no momento que foi lançado, né? Se você não tá, você tá vivendo errado, cara. Porque aqui almoço completo é com... Felipe Neto! Pô, só o Ninguém Liga tá prestando atenção no vídeo. Não, vocês estão todos dormindo. Eu tô pensando no que você falou. Se a pessoa não vê 10 horas da manhã, tá errada? É, ela tem que ver na hora que lança. É, se a pessoa estiver na escola. Aí você espera e vê quando chega. É, tu me pegou aí, tu me pegou aí. Pode até fazer um zá. Caraca, mano, tremeu o chão. Tremeu o chão. Pelo amor de Deus. Se a Cyber Monday já tá valendo, então já tem muita promoção rolando que nem a Black Friday. Baixa o aplicativo do Vigia de Preço no teu celular, instala e vai conferir as melhores promoções do dia de hoje. Ou entra no site vigiadepreço.com.br. Lá tem várias promoções pra você conferir, tá bom? Vamos lá. Hoje o vídeo é sobre bolos. Bolo, eu gosto. Ah, bolo. Quero. Tu quer bolo? Sim. Tu quer um desses bolos aqui? Ok. Então vamos ver. São bolos incríveis. Bolos que deixam você, tipo, bolos? Bolos? Não sei por que a palavra bolos me dá vontade de ficar falando bolos. Bolo? Bolos? Que nem o bolhas do Procurando Nemo. Então, eu quero bolos. Vamos ver aqui bolos felizes e alegres. Vamos ver se a gente comeria esses bolos. Eu tenho essa teoria, né? Eu fico irritado de ver bolo bonito. Eu fico irritado de ver comida artística. Pra você que é um artista, confeiteiro, que faz coisas incríveis, cara, você tem um talento realmente incrível. Eu dou parabéns pra você, mas eu te odeio. Sabe por quê? Porque eu quero que você faça esculturas. Porque toda vez que eu vejo um bolo muito lindo, eu fico com raiva, porque eu penso que alguém vai destruir esse bolo. Ah, é. Pra comer. É. Entende? É tipo alguém pegar uma mega escultura linda, maravilhosa e jogar na parede. Plá! Acabou. Nunca mais você vai ver. Então, assim, eu tenho esse problema. Vamos ver aqui o quanto esse vídeo testa a minha raiva. Então se inscreve no canal e deixa seu like. Clica no inscrever-se aqui embaixo. Tô falando sério, olha pra mim. Olha pra mim. Confia em mim. Você confia em mim? Então clica no inscrever-se. E convence todo mundo que você conhece a se inscrever também. E fala pra todo mundo. Sempre almoçar vendo os vídeos, porque é almoço completo. É com... Felipe Neto! Felipe Neto! O Vinha continua dormindo. Eu tô mandando anotações pro Navarro, continua perdão. Continua dormindo. Ó, vamos lá, vamos pro próximo. Vamos pro próximo. Nem começou ainda, tô indo pro próximo. Primeiro bolo, ametista. Foi. Começou bem leve. Caraca, mano, é uma pedra ametista, olha. Que isso, cara? Tá vendo esse talento, cara? Essa obra de arte? Pensar que alguém vai enfiar uma espátula nisso, velho! Que agonia que isso me dá! Por que tu não come o bolo inteiro, então? Como assim, Bruno? Bota não tudo... precisa enfiar a espátula, bota... Tô imaginando o Bruno enfiando a cara nesse bolo. Eu juro que eu imaginei essa cena. Tá bom, próximo bolo, bolo da Idade da Pedra. Mas esse eu gostei. Sabe por quê? Esse tem cara de bolo. Quando tem cara de bolo, eu acho maneiro. Quando a pessoa, tipo, ela respeita que é um alimento. Aí ela deixa com aquela carinha de glacê. Eu acho que se todo bolo artístico fosse assim, eu iria adorar. Esse aqui dá vontade de você dar uma mordida na cabeça da Vilma ali, ó, pra fora da janela. Tá vendo? Você chega ali, ai... Ok, confesso que não dá muito, porque eu já falei isso pra vocês, né? Eu odeio glacê. Eu acho que glacê foi a criação do Satanás pra ver o quanto a gente é doente. Porque você gostar de glacê é porque você gosta de açúcar puro. Puro. É verdade. Mano, você dá uma mordida num glacê, parece que você tá lambendo um torrão de açúcar. Ah, eu gosto. Eu sei que você gosta, tava esperando. Mas eu não gosto de glacê. Não? Eu não gosto de glacê, porque além do açúcar, você sente aquele gostinho de gordura. Sim. É isso que quebra. É verdade também. O glacê é bom pra fazer arte, pra fazer esses negócios aí. Mas pro gosto do bolo, terror. Terror. Pra próxima. Bolo de ouro. Uau. É estranho. Não, mano, tá bom, tá parecendo a barra de ouro, mas tá com uma cara de horrível. Parece um bolo de carne moída. É. Não parece? Pior, parece as carnes moídas que eu como. Que não tem carne. Meu Deus. Soja, né? Não, eu não como soja. Mas tem as carnes moídas que eu como, que não é carne, né? De beterraba. É, mistura de várias coisas parece e tal. Parece cenoura. Mano, mas é gostoso. Cenoura? Uma cenoura desenhada em cima, não sei o que, carrot. Olha, se isso é um bolo de cenoura, essa cenoura tá podre.
cenoura marrom é essa, querido? Meu Deus. Que troço, parece areia de gato mijada. Horrível, cara. Horrível. Vamos pro próximo, vamos lá. Ih! Ah, o bolo do Marcelo D2. Beijo pro amigo Marcelo D2 aí. Caraca, velho. Aí, quais as chances desse bolo te deixar muito louco? Nossa, mano. Nossa. Batizado. Dos ingredientes. E tem glacê. Ainda assim tem glacê, né, cara? É, tá vendo? Crianças, fiquem longe disso. Longe das drogas. De bolo e de glacê também. Isso. O açúcar também, cara. Açúcar é perigoso. Come em quantidades razoáveis aí pra vida humana, hein? Que é perigoso o açúcar. Mas fique longe das drogas. Não, crianças e adultos e todo mundo. É porque adulto já não tem mais nem como falar, né, cara? Adulto já tá com a vida feita aí, já tá com a vida ganha, também não vou encher teu saco, não. Tô falando com os mais jovens. Você tem 30 anos também, né? É, 30 anos na fuça, você faz o que você quiser da sua vida também. É que nem minha mãe falava, amigo. Até os 18 anos, tu vai viver como eu mando. Passou dos 18, tu vai continuar vivendo como eu mando, enquanto morar aqui. Entendeu? Foi assim que minha mãe me criou. Ela falava exatamente isso. Até os 18, você tem que fazer o que eu mando, depois vai continuar fazendo. Aí quando você for embora, tiver tua própria casa, tiver tuas próprias coisas, aí você faz o que você quiser da vida. Aí o que eu fiz? Fiz 18 anos, fiz uma tatuagem. Adolescente, confrontador, porque ela falava que é proibida. É a tatuagem escrota em japonês. Porque nem sabe o que significa. Eu sei que significa atingir seu objetivo, mas o problema é que eu na época, fiz em japonês porque eu era um adolescente idiota que só queria tatuar. Eu já queria muito que alguém visse e te dissesse que era chá de gengibre. Não, eu já perguntei pra um japonês, já tá certinho. Mas eu quero fazer a minha tatuagem, vocês sabem, né, que eu já falei. Eu quero tatuar Japão em chinês. Eu vou fazer essa tatuagem. Eu tô falando sério. Eu vou tatuar Japão em chinês. Só pra deixar todo mundo confuso quando me perguntarem o que significa. Eu quero ver um chinês vendo minha tatuagem. Sério, ele vai olhar e... Japão? Vai na pastelaria. Vamos pra próxima, vai. Casamento legal. Eu? Foi você que fez esse trocadilho? Foi, pô. Claro. É porque é casamento legal, mas é um bolo de Lego. É legal. Claro. Tá bom. Lá vai. Uou. Gente, que coisa incrível. Cara... E não... o melhor, o Lego tá tirando o glacê. Não, mentira, tá botando, na verdade, né? É. Tá botando. Cara, eu posso estar enganado, mas eu acho que a parte de Lego é Lego de verdade. Não, não é não. Não que, é. Que não é possível. Não é não, não, porque isso faz parte do desafio. O desafio, quando você faz esses bolos, é tudo tem que ser comestível. Tudo. Essa é a graça. Tem aquele programa que tem no... Acho que é no Discovery, no History Channel, não sei. De bolo e tal. E o cara é a regra. Ele tem que ser totalmente comido. Até os bonequinhos. Cara, não é possível. Normalmente é. Não sei se esses caras seguem. Pode ser que não. Pode ser que seja, sejam Playmobil de verdade. Não, mas normalmente tem que ser tudo comestível. Eu acho que a parte de Lego é Lego. Não é, não é, não olha é. Olha só, dá pra zoom. Ver aqui, Bruno. Dá pra ver aqui, ó. Tá deformadinho, tá tortinho, vendo? Tá tortinho, né? É, tá tortinho. É, não é plástico isso. Isso é bolo. Mano. Lindo, cara. Lindo, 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 lindo. E é um bolo de casamento, hein? Que maneiro. Eu gosto de Lego. Eu também gosto de Lego, cara. Eu quero montar mais Lego. Eu quero ter tempo. Eu comprei alguns, mas montei alguns e parei. É. Vou montar mais alguns. Vou montar também. Vamos pro próximo. Charmander. Quero. O rabo dele é a vela. O rabo dele é a vela, gente. Eu quero esse bolo. Ah, esse dá pra gente fazer, pô. Cara, eu quero esse bolo, sério mesmo. Que coisa mais perfeita, gente. Agora, vai continuar pegando fogo no rabo dele e vai carbonizar o bicho também. Tem que saber aonde que para o pavio, né? Então, Felipe, fica tipo, a vela meio que queima de cima pra baixo. Ela não vai entrar dentro do rabo dele. Ela vai chegar ali no prato e vai acabar. Mas peraí, meu querido. O rabo dele pode pegar... O bolo pode pegar fogo. Qual que é o problema? O bolo pode... Já vi um bolo pegando fogo? Não, Bruno, porque eu vou em aniversários de seres humanos normais. Não tem como o bolo pegar fogo. Por que não tem como o bolo pegar fogo, Bruno? No máximo que ele fica carbonizado ali, mas... Ele vai queimando. Ele vai queimando. Não, cara. Tenta... Eu não tô falando que ele vai virar uma fogueira, Bruno. Não vai, ele não vai. Mas eu acho que vai, Bruno. O bolo, por acaso, é antitérmico. O fogo chega no glacê e fala, agora eu não passo. É, o fogo chega ali e apaga. Pelo amor de Deus, Bruno. Tudo pega fogo, Bruno. A menos que o bagulho seja de água ou de alguma coisa que não seja incandescente. Qualquer coisa pega fogo. Eu acho que não pega fogo. Bruno, assim. Se eu botar fogo em você, você pega fogo, mas Bruno. Mas é porque eu tenho a gordurinha não, que ajuda Bruno, a queimar. Bruno. Tudo pega fogo, cara. Chocado com este bolo.
Ah, chocado. Ai, porque é uma galinha chocando. Nossa, eu demorei a entender essa. Olha, eu achei esse horrível. É. Deus que me perdoe, ó. Desculpa aí pro artista, mas eu achei horrível. Mas tu comeria? Não, porque é uma galinha. Mas é um bolo. Tô brincando, claro que eu comeria, eu não sou babaca assim também. Chato, né? O cara chato. Não, é uma galinha, é um bolo, galinha, não, é bicho. Não, eu comeria. Se fosse gostoso também, que não tá com uma cara apetitosa isso daí, não, cara. Não, tá com cara de... Não tá. Por que que pegou fogo no cabelo da galinha? Ela não te falei que pega fogo tudo? Pegou fogo no cabelo, a galinha tá com o cabelo carbonizado, cara. Tadinha. Troço esquisito. Embaixo parece um estrogonofe com batata palha. O que que tá acontecendo com essa... Caraca, é verdade. Que bolo é esse, cara? É chocolate branco em fiapos. Deve ser. Deve ser. Nossa, achei muito Nossa. Ruim. Muito feio. Zero apetitoso. Foi! Quero. Quero muito. Gente, que lindo. É um bolo normal, só que botaram um cachorro comendo um pedacinho. Achei lindo. O cachorro não, o Mike. É o Mike, é. É porque o Mike é um velociraptor. É que ele come tudo, pô. O negócio é que se fosse o Mike, não teria mais bolo. Não teria bolo, com certeza. Imagina se ele ia estar só com esse glacêzinho aqui na pontinha do nariz. Ele ia estar dentro do bolo. O Mike está mergulhado dentro do bolo. Próximo sorvete. Aí. Olha isso. Que bonitinho. Olha isso. Isso não tinha que estar na festa, isso tinha que estar num museu. Olha pra isso, gente. O bolo é mágico. Tem estrutura que segura o negócio, segura a calda de chocolate lá pra cima, velho. Que troço mais irritante. Olha o talento da pessoa que fez isso. Mas é um bolo mesmo. É um bolo, tudo é comestível. Isso me irrita, cara. Isso me irrita tanto. Que alguém vai destroçar esse negócio pra comer. Me incomoda muito. E por último, o bolo da Pabllo Vittar. Ah, é o disco do Pink Floyd. Sim. Ou o bolo que você come e vira gay. É o bolo contra a família tradicional brasileira. Você come e imediatamente começa a ouvir Gloria Groove. Muito boa, por sinal. Qual que é o nome desse efeito aí mesmo? Arco-íris. Não é não, que entra a luz pra um lugar e sai diversas outras cores. Prisma. Prisma. Você não sabia, né? Ué, como não? Falei. Você não sabia, né? Felipe Neto, você não falei não aqui sabia. Prisma. Tá bom, vou guardar. Prisma isso aí. Então, esses foram os bolos. Bolo é muito legal. Você gosta de bolos? Então, coma seu bolos, mas não faça arte no bolos. Faça um bolos delicioso, tá bom? Um beijo grande pra todos. Cyber Monday. Não esquece, tá rolando promoção pra caramba. Instala o aplicativo do Vigia de Preço e vai aproveitar. Um beijo grande pra todos e vai lá ver outro vídeo. Clica aí do lado. Vai lá, com o dedo mesmo. Tá. Assiste outro.